E agora vamos ao comentário de economia com Denísio Campos de Toledo. Não foi exatamente surpresa o adiamento da votação na Previdência. O governo estava mesmo com muita dificuldade para conseguir os 308 votos na Câmara. Para não sofrer uma derrota, que seria pior, o governo marcou a votação para fevereiro, possivelmente dia 19, se até lá tiver os votos que estão faltando. Mas quer manter as expectativas em alta para minimizar reações negativas como as do mercado financeiro. Só que se a conversa ficar mesmo para 2019, como já se especula, o mercado pode ficar bem mais pressionado com a alta mais forte do dólar, que atrapalha a inflação, que comprometeria até a manutenção dos juros básicos mais baixos. As negociações ainda prosseguem. Já se fala até numa transição para servidores contratados antes de 2003, como dos trabalhadores do setor privado. É importante que não ceda demais. Primeiro, porque igualar as condições da aposentadoria do setor público e do setor privado é um dos principais argumentos para se obter maior apoio da sociedade. Depois, porque se continuar cedendo, vai reduzir ainda mais o resultado que se espera da reforma em termos financeiros, na redução do ritmo de aumento das despesas. Agora, mesmo ainda fazendo esforço para aprovar a reforma, o governo pode não conseguir evitar algumas consequências negativas, além da reação do mercado. As agências de classificação de risco voltaram a alertar sobre novos possíveis cortes da avaliação do Brasil, o que poderia encarecer a captação de recursos, reduzir fluxo de investimentos. Os empresários tendem a ficar mais cautelosos no aguardo de alguma coisa mais concreta. O fato é que a situação fiscal do país é muito grave. Esse orçamento aprovado ontem para 2018, já respeitando a PEC dos gastos, que determina que as despesas não possam crescer mais do que a inflação do ano anterior, esse orçamento, mesmo segurando essas despesas com base na inflação e contando ainda com uma receita maior, em função de uma esperada expansão mais forte da atividade, prevê um déficit de 157 bilhões de reais. Esse déficit é abaixo da meta fiscal do ano que vem, mas absurdamente ruim. E o próprio crescimento pode acabar sentindo algum impacto de um eventual fracasso da reforma. O governo até melhorou as projeções nesse sentido, como nós vimos. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, anunciou essa elevação de 0,5% para 1,1% da projeção de crescimento este ano e de 2% para 3% do ano que vem. As previsões estão mesmo um pouco acima das do mercado e até do próprio orçamento. Mas 2018, com certeza, vai depender muito do que se possa esperar do ajuste das contas, além, é claro, do quanto que as eleições poderão interferir nas expectativas. Boa noite.